Então, gente, falar para vocês um pouco da história que eu tenho com a minha irmã Pri. Assim, desde criança a gente sempre foi muito unida, porque a gente só tem 2 anos de diferença e a nossa falecida mãe sempre fez a gente brincar junto de boneca, sempre fez a gente inventar brincadeiras juntas, nunca se separar, né? E a gente gostava bastante de brincar de várias coisas, assim, né? A gente inventava personagens, fingia que ia ser rica, ia para Paris, né? E a gente tinha bastante brincadeira divertida, eu com ela, assim, né? E daí depois, o que acontece, né? Na adolescência também a gente também, né, continuou bastante junta, assim, bastante próxima, porque a gente ia pra escola juntas, a gente compartilhava gostos musicais juntos, cantores, teens, né, na época, Restart, Justin Bieber, esses cantores, assim, Bandacine, né, e a gente gostava bastante, né, comprava DVD, comprava revista, e ficava apaixonada pelos caras, a gente tinha uma pasta cheia de fotografias de atores, cantores, e outras pessoas, assim, e artistas que a gente gostava, né? E a gente se divertia muito, né, nesse mundo, assim, jovem, da adolescência, uma coisa que traz recordações boas, deixou bastante saudade também, né? E daí depois, um pouquinho mais velha, a gente saiu da escola e a gente foi fã da banda One Direction. Ficamos um tempo assim, fanática pelos meninos. A gente tinha revista, tinha pôster, comemorava meses de fã, fazia tudo que um fã assim, alucinado, poderia fazer, né? Depois disso, o que acontece? Anteriormente a gente também tinha um tempo que a gente ficou assim, né? Em vaidades iguais, a gente fazia dieta junto, a gente comia as mesmas coisas, compartilhava dos mesmos gostos, né? E daí agora, assim, né? Recentemente também fiquei um tempo internada no hospital, ela ficou como ajudante minha, devo muito isso a ela, né? Porque ela viu coisas lá que creio que para ela não foi fácil, né? Mas ela assim me ajudou, né? Ela foi uma boa filha para a mãe, que falou para cuidar de mim lá, e foi como se fosse uma segunda mãe para mim lá, cuidando de mim, me tratando com amor e carinho, né? E agora, né, gente, essa fase assim recuperada que eu tô, a gente continua se dando bem, mesmo tendo gostos diferentes. Agora ela tá numa vibe, eu tô em outra, né? De séries, ela é muito apaixonada por coisas coreanas, né? Já eu tô pra outros lados, né? Que é séries também, mas só que é diferente o mundo, né, nosso. Mas é um mundo diferente, mas que se completa, né? A gente continua se dando bem, a gente continua dividindo opiniões, né? Porque é assim a vida, né? A gente segue rumos diferentes, mas continua sendo amiga, né? Graças a Deus. E dizer assim mesmo que a Pri, desde a minha infância, é minha grande amiga, né? A gente briga às vezes, é claro, mas a gente se entende depois. E a gente não vive uma sem a outra, né? A gente é muito legal, a gente, sim, nós duas, né? E é isso, né, gente? Um pouquinho sobre a minha trajetória com a minha irmã Pri.